gente. Um grande abraço para vocês que assistem o canal Mineiro Capixaba. E para vocês que estão chegando agora, eu sou o Ronaldo Alcol, né? Vocês, para quem já é inscrito, já está acostumado com nossos vídeos aí. Hoje nós estamos aqui numa região que é uma reserva particular do patrimônio natural. É uma reserva remanescente da Mata Atlântica e aonde tem, nós, igual aqui, essa imagem que vocês estão vendo no fundo aqui, vira para cá. Essa imagem que vocês estão vendo no fundo aqui, isso aqui é uma antiga fazenda. Aqui, a gente vendo aqui, já dá para perceber que isso aqui teve um grande movimento aqui, ó. Aqui tem serraria, tem esses armazém aqui, ó, terreiro de café. Ali na frente tem tuia, tem chiqueiro, tem galinheiro. Então isso aqui foi um grande movimento. E hoje nós estamos aqui com a Adriana que vai falar para nós. A Adriana, ela toma conta ali dentro, ali, a gente vai entrar na reserva também. Tem o... É o que que tem lá, Adriana, lá dentro, assim, é o... É, lá tem um centro de visitantes, bom dia para todos, né? Meu nome é Adriana Pena, eu sou proprietária da Eco Bazar, que fica aqui na Reserva Particular de Patrimônio Natural Feliciano Miguel Abdala. E lá dentro, né, é uma reserva ecológica onde abriga o maior primata das Américas, que é o Muriqui do Norte. Tô até com a camisa aqui, ó. Muriqui do Norte, né, Brachyteles hippochanthus. E nós temos cerca aí de 300 indivíduos. É um dos locais no mundo que abriga o maior número desses primatas. Além de outras espécies, né? Tem mais 3 espécies de macacos, que é o macaco prego, o sagui, o barbado e o muriqui também. Muitas aves, uma diversidade ecológica linda, maravilhosa. E nesse momento a gente está aqui, ó, no patrimônio da Fazenda Montes Claros. É onde começou tudo, através do Sr. Feliciano. É muita história, hein? Aí nós vamos começar a mostrar para vocês agora. Tudo aqui para vocês, tá bom? Ô Adriana, a gente continuando aqui, a gente fez, sim, a introdução do vídeo, né? Como a gente pode ver aqui, ó, a gente tava falando aqui que isso aqui é, pelo jeito era, foi um armazém de café, isso aí, né? Sim, né, Adriana? É, inclusive, porque eu sou filha de Santo Antônio através do meu pai, né? Que, uhum, que é natural de Santo Antônio, já falecido. Mas ele contava muita história, que foi onde eu peguei um amor enorme por esse lugar, né? Que ele nasceu aqui, eu não nasci aqui, sou de Belo Horizonte, uhum, mas já estou aqui na região há 20 anos. E sempre me engajei com esses projetos, né, de ecológicos, ainda mais, uhum, agora, né, com essa situação que a gente está vivendo no mundo hoje, a gente precisa preservar a natureza, né? E nós temos uma riqueza enorme aqui na nossa região, que é essa reserva ecológica, uhum, né? E sobre a fazenda Montes Claros, a história que eu ouvia meu pai contar e que eu ouço as pessoas da região contar aqui, que o Sr. Feliciano, né, adquiriu essa fazenda do Sr. Benzinho. É, e quando ele comprou a fazenda, o Sr. Benzinho pediu que ele prometesse que ele preservasse a reserva, que continuasse preservando, porque já havia macacos aqui, né? Aí eu vi isso ontem, eu tava vendo lá, né, pra gente ter uma base assim, sim, né, do que como é a fazenda aqui. Aí ele teve que prometer pro seu Benzinho, né? Teve que prometer no ato da compra. Porque essa fazenda era bastante, ele movimentou ela bastante com café, né? Com outros movimentos, né, da, uhum, fazenda na época, criação de porcos. Tinha, igual a gente vai ver, um moinho velho ali, a cana-de-açúcar também, né? Fazia muita rapadura. Então eram muitas famílias que viviam aqui na região e trabalhavam, uhum, pro seu Feliciano, uhum, né? E aí ele, para você ter uma ideia, naquela época, né, ele preservar uma mata, o povo achava que ele era louco, porque todo mundo queria era desmatar e pôr pastagem para gado, essas coisas. Não, ele conseguiu preservar. Que eu vi uma parte da reportagem também, ele teve na época até perseguição de madeireiros, né? Sim, ele teve que enfrentar muitas vezes, sim, aqui até com armas, né? Inclusive, conta-se que os caçadores queriam caçar os macacos, uhum, né? E ele, uhum, andava armado ali mesmo, naquela fazenda onde ele vivia. Ele ficava, ele tinha a arma dele, uhum, e ele dava uns tiros para espantar o pessoal, sabe? É o que se conta, né? Uhum. Ô Adriana, aí eu também vi o seguinte, e depois ficou para os filhos dele, né? Essa fazenda aqui, eles continuaram com o mesmo propósito, né? Da, sim, preservação. Hoje e foi, é de herdeiros, uhum, né? E foi conscientizado, assim, os vizinhos todos. Hoje eles são os guardiões da floresta aqui, sim, né? Sim. Os próprios vizinhos, não é? Eles desenvolveram alguns projetos aí de conscientização, né? Uhum. Porque os macacos, eles andam muito, né? Uhum. Então, assim,
visitam outras propriedades vizinhas. Então precisa ter essa consciência mesmo ecológica para que perpetue, né, a espécie, que ela continue, né, nos dando a alegria de vê-los, porque eles são lindos. E você acha que a gente vai ter oportunidade de ver eles ali? Se Deus quiser, eu tô pedindo a Deus aqui para ele abençoar e ter. Porque bicho é assim, é o natural deles, né? Tem vezes que a gente tem a sorte, outras vezes é, não. É verdade quem mesmo. Quem sabe hoje vai dar certo. Porque ali, eu tive olhando ali para dentro ali, é um local muito bonito, né? Ali, sim, né, sim. Adriana? Só quando a gente passa do portal para dentro, você já sente a diferença no ar. Né? O ar já é um ar mais puro, um ar mais fresco, ver aquele monte de árvores, porque a riqueza da nossa reserva não é só pelos macacos muriquins, que é a espécie ameaçada de extinção, e que é o porta-bandeira, né? O mascote aqui da nossa região e no mundo, porque a nossa reserva é visitada por muitos estrangeiros. E também vi que já foi visitado por mais de 20 países diferentes, né? Pessoas aí, né? Sim, que estiveram aí, assim, né? Semana passada eu recebi um casal de americanos. Já quase um mês veio um casal de alemães, então tem sempre gente de fora visitando, valorizam muito. Ô Adriana, mas você falou moinho ali, é moinho de cana assim que sim, teve, né? Fazia rapadura, tudo assim? Sim, o Roberto, que é o Guia Parque, né? Ele conta que... E outras pessoas também que eu já trouxe aqui para visitar, que são pessoas que nasceram na região e hoje moram fora, né? Ou pessoas que moram no Rio, São Paulo, Salvador, vêm, né, para lembrar da história, falam que a família ajudava nessa produção de rapadura nesse moinho. Hoje ele está desativado porque a água secou. Era movida a água, então, era na época. Movida a água. Igual aqui, ó. Eu sou lá do Espírito Santo e o local que eu passo, a estrada que eu passo, igual eu moro em Piedade de Caratinga, a estrada que eu passo é esse sentido aqui. Sim. Só que eu via falar, sim, ó, daquela entrada ali, mas nunca sabia. Sim. Aquele dia que você mandou aquelas fotos, que eu fui ver o quanto é bonito ali pra dentro, né? É, o detalhe, assim, que às vezes não é tão divulgado, porque o começo de tudo foi pela pesquisa da doutora Karen Stryer, né? Já tem 30 anos. Essa pesquisa é reconhecida internacionalmente. Inclusive, ela... Era uma bióloga, sim? Ela é uma bióloga, ela mora nos Estados Unidos. Sempre ela está aqui, porque tem uma equipe dela que faz a pesquisa dentro da reserva. E aí, a reserva sempre foi voltada para projeto de pesquisa. Agora, com relação ao ecoturismo, esse projeto de ecoturismo, nós estamos iniciando agora. Deu o início antes da pandemia, mas aí veio a pandemia, nós tivemos que suspender as atividades. E agora a gente abriu as portas, né, para receber os visitantes. Você enviou para mim via WhatsApp até um folder assim da região que vai ser o turismo aqui, as fazendas que pode ser visitada, né? Sim, estamos no começo, né? Tem muito que melhorar, mas já tem muita coisa bonita para se ver. Ô Adriana, igual a gente, o canal Mineiro Capixaba, né? Sim. Muita gente fala assim comigo, Ronaldo, eu quero conhecer Piedade, eu quero conhecer essa região sua aí. E hoje nós estamos aqui para mostrar mais um local que pode ser visitado pelas pessoas, né? Com certeza. Você tem assim, de Caratinga aqui, o total de quilometragem que dá aqui? São 48 quilômetros. 48 quilômetros, né? Aqui, sim. E nesse trecho, Adriana, a gente vê, quando você está subindo a serra ali, de Piedade, Caratinga ali, você vê placa assim de várias cachoeiras, não sim, tem? Por aqui afora? Tem. Cachoeira Bonserá, Cachoeira Candinho, né? Sim, maravilhosas. Faz parte do nosso roteiro, a Cachoeira do Candinho, a Cachoeira do Bonserá. E são, assim, são belezas lindas. São belezas lindas. Eu até usei um pleonasmo tão bonito que eu acho, né? Belezas naturais da nossa região, né? Naturais, né? Que vale a pena visitar. Porque a gente já não se vê tanto aí pelo Brasil. A gente vê muita coisa bonita, mas a natureza está se perdendo. É. Nós ainda temos ainda muita coisa conservada aqui. Um lugar tão conservado desse aqui, né? E nós vamos mostrar muito mais coisa aí. E depois a gente vai deixar, assim, o contato também, né? Para quem quiser visitar aqui. Tem WhatsApp assim? Tem. Nós não podemos deixar na descrição, né? A gente pode entrar em contato lá com o Mineiro Capixaba, ó, e fazer um tour aqui pela nossa região. Sim. Aí, ó, para quem vem de Caratinga, para as Piedades de Caratinga, você encontra essa placa aqui, ó, Reserva Biológica. A fazenda que nós estávamos filmando ali, ó, mostrando as tuas, mostrando as coisas para vocês, é ali dentro ali. E aqui, ó, ali, ó, a outra placa que tem ali da entrada, ó. É onde a gente vai lá agora com a Adriana. Toma conta ali dentro, ali, ó. Olha lá, ó. Reserva Particular do Patrimônio Natural, Feliciano Miguel Abdala. É aí que a gente vai.
Então, aqui é a entrada principal, o portal de entrada da nossa reserva, né, da RPPN Feliciano Miguel Abdala. A gente vai caminhar para a gente já ver, porque aquilo que eu comentei. Uhum. E quando você passa desse portal para frente, você já sente a diferença. É, o clima parece que muda, olha, né? Já vem aquele ar gostoso, uhum, fresco. E caminhando também, a gente já vê muitas borboletas. Essa época agora é a época das borboletas azuis, que é o símbolo da Mata Atlântica. Uhum. Lindas. Costuma a gente estar caminhando e aquela multidão, aquele monte de borboletas em volta, assim, no meio da reserva, sabe? Uhum. Bacana, uhum, demais. Fora, assim, barulho dos pássaros, né? O cantar dos pássaros que a gente escuta muito. Tem uma água ali, parece assim, tipo uma cachoeirinha, assim. Eu gosto muito dessa entrada porque tem essa passarela de árvores, uhum, aqui. E é tão gostoso, né? E aí aqui, nós temos aqui uma placa de sinalização, que é importante frisar que as visitas são agendadas. As visitas aqui são agendadas. São, uhum, agendadas. O visitante que quiser fazer uma visita, pode fazer o agendamento pelo endereço, pelo e-mail, uhum, né? @preservemuriqui.org.br. Aquele ali, né, que tá ali, ó. Da nossa página no Instagram também, que a gente vai deixar na descrição do vídeo, da Ecobazar e do administrador da reserva, que é o bisneto do seu Feliciano, Rodrigo Abdala. Uhum. Tá? Ô, Adriana, aqui tem um guia aqui? Tem. Quando um a pessoa marca assim, tem? Uhum. Por isso que é importante o agendamento, porque, uhum, para ser uma visita mais bem feita, uhum, né, para que ele possa explicar sobre a reserva, nós temos o Guia Parque, que é o Roberto Paulino. Todo mundo pode ter o direito de visitar. Fez uma reserva. Sim, aqui, ligou, né? Fez o agendamento. Né? A gente, uhum, está para receber, porque a loja, por exemplo, ela abre nos finais de semana, de 9 às 3 da tarde, aos, uhum, sábados, domingos e feriados. Uhum. Porque pode acontecer de chegar alguém sem agendamento, a gente, uhum, atende. Mas aí já não tem o atendimento do guia. Do guia, né? Para mostrar aí as coisas. Só mesmo para visitação. Uhum. Aqui vem muito estudante, assim, onde? De escola, assim, essas coisas assim? Atualmente, como nós estamos retomando, uhum, ainda não. Vieram recentemente um grupo da UNEC, um grupo de uhum, estudantes de geografia. Aí vieram numa van, né? Uhum. Um grupo de estudantes de graduação. Mas já antes da pandemia tinha muita visitação de estudantes, uhum, sim, da região também. Mas agora começou a todo vapor agora, né? Agora vamos, né? Voltar às ativas, né, Adriana? Isso. Gente, é um lugar muito bonito. Ai, que delícia. Ó. Eu gosto, nossa, muito, né, de... Na tem gente, natureza. Adriana, que pega, pede pra mim assim, ô, Ronaldo, filma o barulhinho da água, Ronaldo. É. Ali, gente, gostoso, ó. Gostoso demais. Eu vou descer aqui só para me mostrar para vocês ali, ó. O barulhinho da água ali, ó. E o frescor, né? Tá, nossa, tá fresquinho aqui, ó. Olha a nascente, a água que vem aí, ó, das montanhas, vem lá de dentro da mata. Olha só. É muito bonito, gente. Olha o barulhinho aí, ó. Tem mais nascente para dentro ali, assim, o Adriano? Tem, né? Muitas. Aí, ó, ela vem, gente, ó. Ela vem daquele trecho ali, lá de cima ali, ó. E como choveu bastante, então agora tá bem abundante, né? Tem bastante água. Bastante água, né? Esse ano foi bom de chuva aqui, graças a Deus, graças, né? Graças a Deus. Uhum. E a gente vai seguir lá pra dentro agora, né, Adriano? Mostrar, vamos, lá dentro, né? É. A gente vai lá pra dentro, gente, continua mostrando pra vocês lá, hein? Gente, daquele local que a gente parou lá, da entrada ali, ó, onde a gente mostrou aquele barulhinho da água, aquela cachoeirinha ali, ó, saindo daquela manilha, a gente adentrou aqui, ó, lá do portal, a faixa de uns 500 metros. E olha o que a gente encontrou aqui, ó, outra relíquia aqui, ó. Um engenho de cana e movida a água, ó. Vocês podem ver, ó, olha só. Tudo movido a água. Olha o tamanho dessa roda aqui, ó. Inclusive aqui, ó, tá perfeitinho aqui, até hoje aqui, ó, o engenho continua aqui, ó, estão vendo aí, né, que era um engenho de ferro, ó, isso aqui nunca acaba, né, a ferragem que é isso aqui vai continuar por muito tempo aqui. Ô, Adriana, agora você tem mais conhecimento desse engenho aqui, a gente sabe que os tempos antigos, assim, as pessoas, eles faziam de tudo, né?
Era, né, autossubsistência. Uhum. Então aqui tinha uma produção de cana grande, muitas famílias, né, se autossustentavam através desse moinho, desse engenho, uhum, né? Porque descia uma água aqui, é o que contam. Eu não fiz parte dessa história, uhum, mas o meu pai fez e muitas famílias, né, também. E aí movimentavam muito a água aqui através dessa água que descia. Hoje tem uma caixa mais até lá hoje ainda, né? Sim. Uhum. Ela era canalizada ali. E eu já trouxe visitantes aqui na reserva que lembrou da história da família, pessoas que moram fora, uhum, e lembrou da história, né? Que, ah, meu pai trabalhou nesse engenho produzindo, uhum, rapadura. E, né, era uma produção grande do Sr. Feliciano aqui. Teve oportunidade de vivenciar isso aqui, né? Na, sim, época, em pleno auge, que estava funcionando tudo, né? Sim, muita coisa boa, né? Ô, Adriana, aqui tem uma clareira, né? A gente mata tudo em volta aqui. Tem uma clareira ali, tem uma casa ali. Mora gente aqui, né? Sim, esses moradores dessa casa são moradores antigos, né? São, uhum, os guardiões da floresta. É. A dona Eva, os filhos dela. Ela tem um filho que é o Guia Par, que é o Roberto Paulino. E os outros filhos também moram aqui na região, uhum, né? Uhum. E eles já vivem aqui há muitos anos. Então eles são da época que funcionava tudo, sim, aqui ainda? Sim, da época do Sr. Feliciano. Uhum. O senhor Paulino, ele já faleceu, o, né, pai dele, né? Uhum. O pai dele. Mas a dona Eva vive ali. Uhum. A dona Eva é do tempo que isso aqui tudo funcionava, sim, então. Sim. Uhum. Muitas recordações, né? Ela deve ter disso aqui, né? Sim. E aí a gente vai agora lá para a sede mesmo, vamos, né? Vamos, uhum, é pro centro de visitantes. A gente vai lá pro centro de visitantes agora para mostrar para vocês. Agora nós acabamos de chegar aqui, ó, no centro de visitantes, ó. A placa aqui, ó. Nós acabamos de chegar. O Cauã e a Adriana, isso, aqui. Cauã, nosso colaborador, ajuda aqui na loja. O Cauã? Sim. E aí, Cauã? Você tá bom, né? Bom. Tudo jóia, né? Fala pra nós aí. Agora é sua conta, hein? Você, o horário que você fica aqui, né? Eu trabalho aqui de 9 até as 4. Até as 15 3. Horas, até 3, uhum, 3 horas. Uhum. Nos finais de semana, né? Nos finais de semana e nos feriados. Atende. Então ele fica aqui, né, para receber o pessoal que chega. Porque, uhum, costuma às vezes chegar pessoas também sem agendamento. Mas uhum, o ideal é fazer o agendamento. O Adriana, aí o Cauã, ele fica ali, né? A gente viu ali, na tem os loja, artesanatos. Ele fica ele não é o guia que vai mostrar aí. Não, não, né? Ele fica no atendimento da loja. Ele fica no atendimento, né, da loja. Quem faz, uhum, quem faz o roteiro aí é o Roberto, né? Uhum. Não está aqui conosco hoje porque ele teve um compromisso, uhum, mas ele é que faz ele é que é o guia parque da reserva. Uhum. Né? Porque a pessoa chegando aqui, que nós acabamos de chegar aqui, eu nunca tinha vindo aqui, mas tem uma estrutura muito boa aqui para receber, né? Sim. Os visitantes aqui, ó. Sim. Aí, ó. Essa casa aqui, inclusive, na verdade, ela não faz parte da visitação turística, porque é a casa dos biólogos. Ah, né? Que é dos biólogos. Sim, uhum, geralmente fica um grupo de 4 biólogos fazendo a pesquisa da doutora Karen Stryer, né? Que é o projeto, uhum, Muriqui de Caratinga. E então, agora, por exemplo, elas estão para o campo, porque cada uma é responsável por um grupo de muriquis. Eles estão aí hoje, então? Sim, elas moram aqui. Elas moram aqui. Elas, uhum, fazem estágio, geralmente são pessoas, são biólogos que vêm, não só biólogos, uhum, mas são veterinários, ecólogos, agora atualmente mesmo tem uma ecóloga fazendo pesquisa. E aí, elas fazem o trabalho aqui, cada uma é responsável por um grupo de muriquis, porque eles vivem em grupos, uhum, em grupos de mais ou menos 80 indivíduos. Então, eles vivem em grupo assim? Sim, vários grupos assim? Sim, eles andam juntos, sempre juntos. E eles não se misturam, né? Dificilmente eles se misturam. Então, cada biólogo é responsável por observar esse grupo. Aí tem o grupo do Matão, o grupo do Jaó, né? Nossa, então eles são, tem uma área, a predominância deles, assim, sim, de um grupo, então. Eles vivem em comunidades. Gente. E são, inclusive, o nome Muriqui quer dizer povo calmo, porque, uhum, são animais dóceis, eles não brigam entre si, são um modelo de vida para os seres humanos. Ué, eu vi ontem, Adriana, eles depois, até na fase adulta, eles reconhecem a mãe, abraça, né? Sim, assim, eles, né? Vivem, eles, né, se abraçando,
três agarrado um no outro, mães circulam com, pulam de, né, de um cipó para o outro com filhotes nas costas. Uhum. Geralmente, quando chegamos aqui bem cedinho, porque agora o horário também não favoreceu, a gente chegou meio tarde um pouquinho, paramos, né? Uhum. Mas quando a gente chega bem cedinho, eles costumam estar aqui perto da loja. Uhum. E aí eles atravessam de uma árvore a outra, um atrás do outro. É mesmo? Mais linda, sim. Se a gente desse essa sorte que chegasse uns 80 aqui pois agora, hein? É. Mas aí, ó, eu digo o visitante chegar aqui, eu tenho certeza que eles vão estar aqui, né? Sim, se Deus quiser. Se der essa sorte, né? O guia é mais fácil de encontrar, porque o guia já conhece, sabe os locais, sabe certo? Os locais, uhum. E entra em contato também com as biólogas, porque elas andam com rádio, uhum, para poder falar onde eles estão. Oh, você falou o nome dessa bióloga aí, um nome estranho, eu nem sei falar o nome. Ela é brasileira, não, né? Não, americana. Ah, é americana. Ela é dos Estados Unidos, ela inclusive é professora lá nos, uhum, Estados Unidos, né? Na universidade, eu não sei, é em Madison, me parece. Uhum. E aí ela desenvolve esse trabalho de pesquisa há mais de 30 anos. Nossa, gente, então ela veio lá dos Estados Unidos e faz esse trabalho aqui. Sim, né? E aí, uhum, falando sobre a estrutura, né, tem a casa dos biólogos aqui. Nós temos um salão que a gente, quando recebe grupos maiores, a gente faz uma recepção, uma acolhida aqui, uhum, falando um pouco sobre a história, né, da reserva e tudo mais. E aí tem a estrutura para cá, com banheiros, né, banheiro feminino, banheiro, uhum, masculino. Então, visitante chegando, ele, né, tem um banheiro. Tem uma poder... boa estrutura aqui, assim, né? Esse aqui é o mapa da reserva, aqui, o que tem aqui, então. É o mapa da trilha, uhum, né? Que, inclusive, saindo por aqui, ó, primeiro o ponto de parada é o Jequitibá Rosa. Depois, né, tem a visitação, como eu disse, do Jequitibá Caído também, aqui, ó, inclusive tem ali na, uhum, imagem, né? Aquele ali que é a parte caído, ali, né? Uhum. Aí, seguindo, porque ele vem de lá pra cá, porque aqui tá o centro de visitantes, tem a área de pastagem, que é onde sobe para o mirante, uhum, né? O mirante do Alto da, uhum, Boa Vista. Ô, Adriana, então, essa parte pontilhada aí tá significando uma estrada, uma trilha? É a trilha, onde o Roberto leva, né, fazendo, uhum, agendamento. Então é bem depois grande, pode, né, descer pela Escadaria dos Passos, que já é a continuidade da trilha, não volta pelo mesmo lugar, né? Uhum. E aí chega até a área de recuperação ambiental, e aí dá a volta ali tem todinha, viveiro ali? Tem essa o viveiro, parte? Uhum. E aí dá a volta todinha até chegar no centro de visitantes novamente. Agora nós vamos mostrar o artesanato local, né? Isso, vamos lá. Você que vai vir aqui visitar, gente, ó. Porque você... o bacana, uhum, também dessa loja é porque é uma promoção da sustentabilidade, uhum, né? Porque é, uhum, o que nós devemos buscar no nosso planeta. Aquilo ali é fibra de taboa ou é bananeira aquilo ali? Bananeira. Bananeira, né? São artesãs, uhum, locais que produzem, né, uhum, da região. E aí aqui tá uma passadeira, ó, suplás, que tá, hoje em dia tá na moda, o suplá, né, pra servir, colocar uma mesa. A mesa posta que eles falam? Isso. Olha que lindas as garrafas também, né? Então, quer dizer, isso aqui foi reutilizada a garrafa, uhum, e fez um artesanato, então, pra colocar uma bebida, um licor, mesmo a cachaça da, uhum, roça, né, que, uhum, tem seu valor, os PGs, então tem muita produção, né? E a gente está, como diz, captando esse artesanato para ajudar na geração de, uhum, renda da região também. Essas pulseirinhas é artesã local também, que fabrica, né? Então, tudo que tem aqui, esses artesanatos, é local aqui, né? É, da região. Uhum. O suplás mesmo é artesã de Santo Antônio, que fabrica. Uhum. Esses potes de bar também é da região, né? Os cestos, bolsa feita de tecido... Olha que bacana também o biscuit, né? O artesanato feito na cumbuca, no coité. Olha que gente, lindo. Gente, é muita coisa. Olha ali, gente, os filtros dos sonhos, ó. O filtro dos sonhos também. Agora aqui, ó, aqui as canequinhas de esmalte. É. Gente, é muita coisa. Aí, ó, você vindo aqui, você pode levar uma lembrança. Isso, as bonecas, nós temos, né? O nosso patrocinador aqui do roteiro turístico também, que é a cachaça Caratinga, né? Que vale, uhum, a pena, uma cachaça muito gostosa, né? E aí, também uma produção da região, né? E os livros também, que esse livro foi escrito pela doutora Karen Stryer, né? Uhum. Que é pesquisadora, fundadora, uhum, do projeto Muriqui de Caratinga. Vale a pena a leitura desse livro. Eles estão à venda também, os livros, né? Estão à venda. Uhum. O livro Faces na Floresta, uhum, e também o Muriqui Reis da Mata, né? Vou estar Adriana, esses livros, assim, o modo de adquirir ele é só aqui presencial ou vende pela internet também? Vende pela internet através do Instagram da Ecobazar. Ecobazar 2020, que eu vou deixar...
Tudo na descrição, né? A gente vai deixar, né? Encomendar, né? Todos os produtos aqui da loja, eu também faço a venda online. Todos aqui que nós estamos mostrando aqui, então faz venda online. Faço a venda online. Eu combino de estar enviando pelo correio se a pessoa interessar. Tá? Aí, gente, ó. Tá vendo? Se você não tem oportunidade de vir aqui, igual a gente tem muito inscrito para todo lado do Brasil, você pode pedir pela internet, né? Inclusive, né, aqui hoje, como nós ainda não tivemos oportunidade de ver o Muriqui, mas podemos correr, correr o risco de ver, né? Né? Ter o prazer de ver. Eu vou mostrar um pouquinho das imagens, né, desse livro Muriqui Reis da Mata, que é muito lindo. Eu acho que é uma obra que vale a pena a gente ter em casa, ter na nossa estante, na sala, né? Então, olha que lindo, ó, as fotografias foram feitas pelo fotógrafo Luciano Candizani. Que esse livro, ele foi escrito pela Miriam Leitão, que é nossa conterrânea. Oh, a Miriam, né? Leitão, né? Aquela repórter, né? Sim, pela Miriam Leitão, pela doutora Karen e o Hans Mittermaier e o Sérgio Abranches, que é o marido da Miriam Leitão, né? Nossa, gente. Aí, ó, nós não tivemos a oportunidade de ver, mas vou mostrar para vocês no livro. Tem outras imagens, outras fotos lindas, olha aqui. Olha que lindo, ó. Olha, muito bonito, né? As biólogas conhecem cada um. Cada um tem um nome. Elas reconhecem os macacos pela pigmentação na cara. Nossa. Então, quando elas veem eles nas árvores, elas já falam, ah, esse é fulano. Elas sabem o nome de cada um. É igual você falou, cada um toma conta de um grupo, então tem essa, sabe que essa identidade grupo, com eles, né? Sabe que aquele grupo é dela ou é da outra bióloga, da outra, né, estudante. Gente, é um trabalho muito, muito, muita dedicação, né, Adriana? Sim, assim, né? Só mais um pouquinho aqui do livro, ó, quem quiser adquirir, como eu disse, né? Olha. Muito bacana, eles, né? São muito bonitos, né? São lindos. E esse macaco, idosos. Eu tava vendo assim, ele chega a atingir 1 metro, né? Sim. Ele é grande, né? Ele é considerado, né, o maior primata das Américas, né? Então, eles estão aqui nessa área remanescente da Mata Atlântica. Sim, aqui. Essa riqueza. A maior população desses primatas estão aqui, então. Sim. Do Brasil, pode-se dizer, né? Do Brasil e do mundo. Do mundo também, né? Nossa. É muita gente, é muita coisa. Piedade, Caratinga, região de Caratinga. É turismo, tem de visitar, tudo. Venham conhecer, que vale a pena, né? Passar o dia aqui é um dia especial, né? Uma conexão com a natureza, um contato gostoso, né? Com paz, tranquilidade. Aqui tem, a pessoa pode vir, tem refrigerante, tem várias coisas aqui, né, Adriana? Sim. Tem picolé, tem sorvete. Nós estamos começando, então a parte de lanches é mais a coisinha pronta, uma empada, né? Salgado, né? Tem salinha, o salgadinho assim, salgado. Assado, né? Mas futuramente a gente vai ampliar e vamos colocar uma cozinha, a gente vai atender melhor no setor de lanches. Mas encontra um cafezinho, uma água mineral, né? Vários chocolates, né? Isso. Tem tudo. É um lugar, gente, para passar um dia muito tranquilo aqui, ó. Sorvete, fazendo a trilha aqui, ó. Pra ficar bem à vontade mesmo. Vem até um cachorrinho daqui pra visitar nós também aqui, ó, né? Ele é daqui mesmo, né, Adriana? É, ele é morador aqui. Da morador também, né? É. É um skipper. Então aqui funciona até às 15 horas, né? Sim. Né? Sábado, domingos e feriados. De 9 às 15 horas, tá? É, sábado, domingos e feriados. Olha a estrutura aí, ó. Todo de eucalipto tratado, ó. Um lugar muito bonito ali, ó. Pode subir ali, né, Adriana? Pra mostrar uma parte lá de cima. Tá, é linda, né? Aí, ó. Tem de tudo, gente. Ó. As outras coisas aqui, ó. Se você quiser adquirir uma lembrancinha quando você estiver aqui, ó. Vim com as crianças. Inclusive os souvenirs do Muriqui, ó. As canecas, tem tudo, né? Quem quiser dar uma lembrança da região. Então nós temos aqui, ó. Com as fotos dos Muriquis, tá? Eu tô vendo assim, você, igual você identificou assim, mostrou a camisa, vocês vendem também? A camisa também, ela está à venda, né, de vários tamanhos. Pode ser adquirido online também, né? Porque comprando os souvenirs do Muriqui e, né, todos os produtos aqui da loja, parte da renda é revertida para também a conservação, né? É, a pessoa, além de adquirir uma lembrancinha para levar daqui, ela está ajudando essa conservação, né? Isso. Ela está fazendo parte disso, né, isso, né, Adriana? Vou subir ali para poder mostrar para vocês, ó, a estrutura aqui muito bonita. E depois a gente vai ter umas imagens aéreas também, gente. O Web é meu ajudante ali, ele tá filmando ali as partes que a gente vai, no fim do vídeo assim, sempre a gente mostra uma imagem aérea. Aí, ó, uma geral aqui, ó, a gente tá em cima. Ô Adriana, o centro ali, o mirante assim, você falou que existe um mirante aqui, sim, né? Assim, ele é grandão, altão, é, assim? É, alto, né?
né? Tem uma escadaria que leva até, né, esse topo do mirante, que aí a gente consegue ter uma vista da reserva. Ah, então vê assim, pode trazer binóculo, pode trazer o que a pessoa pode tiver. Pode trazer binóculo. A loja também tem binóculo. Tem pra também alugar. Aqui? Tem. Ah, tem aqui já para alugar. Tem, ah. Se quiser, a pessoa às vezes não tem um binóculo, né? Nós temos um binóculo para alugar. Alcança uma imensidão disso aqui, então, né? Essas matas aí, né? Sim. Aí, gente. A infraestrutura é boa demais aqui, ó. Tem partes lá de trás também, né Adriana? Sim, assim, é tudo pura mata. Pura mata. A quantidade, assim, de mata disso aqui tudo, assim? 956 hectares. Nossa, é grande demais, velho. É. 956 hectares. É muita coisa para tomar conta e preservar, né? Tem que ter pessoas igual a vocês, assim, né? Com muita dedicação, né? E a gente também das pessoas para visitar, para vir, né? Contribuir, comprando, né? Os produtos, nos ajudando para manter esse local que vale a pena, né? A manutenção dele. Você não precisa trabalhar aqui, não, mas indiretamente você pode ajudar aqui, hein? Tá? Comprando online, qualquer informação que você quiser, eu vou deixar na descrição, WhatsApp, vou deixar Instagram, vou deixar tudo. E como vocês sabem, você assiste meus vídeos, sempre tem meu contato lá. A hora que quiser, pode entrar em contato comigo, tá bom, gente? A hora que quiser, nós vamos ter informação ao vivo, direto, né, Adriana? Isso. E a gente vai descer, aí para mostrar mais coisas. Nós saímos do ponto de visitação lá, quando a gente chega, né? A recepção ali. Porque aqui tem vários pontos, igual eu mostrei aquele mapa lá, aquela trilha pontilhada, tem vários pontos aqui, ó. E aqui a gente veio visitar aqui, ó, mostrar para vocês, um jequitibá rosa, que é uma árvore que é da Mata Atlântica, né, Adriana? Uma das árvores maiores, né, da Mata Atlântica, que é muito bonita. Né? E é um dos pontos de visitação aqui, que tem essa passarela e o primeiro jequitibá rosa. Mas tem mais. Muitos reserva, outros, né? Mas na trilha principal, né? Esse é um dos pontos de parada. E quando os visitantes, né, fazem o agendamento, o guia, né, caminha com eles e explica sobre as espécies, né, da flora e da fauna que tem aqui na reserva. Então tem toda uma história bacana para se ouvir, a história da reserva ecológica. Não é a gente sozinho que anda assim e vai vendo ar e pensa que é tudo igual, não, né? Não, ele sabe. Tem muito diferente, coisa, né? Então a gente vai ali, né, Adriana, para mostrar. Sim. Gente, a majestade dessa árvore aqui, ó, do jequitibá rosa. Ele, assim, quantidade de metros, assim, tem mais ou menos assim, ó, Adriana? Nem sabe, não, né? Olha, eu não sei mensurar muito bem, não. Só de filmar, aí dá pra ver que é bem alto, né? Gente, eu vou mostrar, ó, fazer um zoom aqui pra vocês, ó. Olha só. Nossa. Acho que eu vou ter que virar todo para trás aqui, Adriano, de tão grande que é o jequitibá. Ó. Olha. Ó, não pegou a copa dele ainda não, hein? Ali, ó. Ali que começa a copa dele. Ó. É muito grande, Adriana. E é lindo, né? Lindo. É uma árvore assim, reta, né? Não tem uma. O diâmetro do tronco aqui, desse jequitibá, eu acho que gasta pelo menos umas 5, 6 pessoas, né? Pra abraçar pra ele, abraçar. Né? Esse não é o maior jequitibá da reserva, porque o jequitibá caído gastava 8 pessoas. O que caiu gastava 8 pessoas, para abraçar ele assim? Sim. Nossa. Elas crescem muito essas árvores. Ô, Hebe, vem cá, Hebe. Só pra você dar um abraço nele aqui, pra gente mostrar pra pessoa, pra elas terem assim, né? Uma dimensão desse jequitibá. Vem aqui, Hebe. Ó, esse aí é meu filho, ele vai abraçar o jequitibá. Eu vou pegar de cá pra ver. Ó, fica aí, Hebe. Pra gente ter uma dimensão. Olha só. Os dois. Na metade, né? Os dois aqui, ó. E gasta mais 2 ou 3 pessoas ainda, Adriana. É. Pelo jeito aqui, ó. Aí, ó. Eles estão os dois ali, o Hebe e a Adriana, e eu tô dando a volta aqui, ó. Aí, ó. Gasta mais 2 pessoas ainda. Gente. É grande demais, é uma árvore muito bonita. E isso tem que ser preservado, né? Porque quantos anos levou para se formar uma árvore? Uma árvore dessa, né? Então o homem não pode pensar em derrubar, né? Nunca. Porque isso não é só nosso, isso também são dos animais, de tantas espécies, né? Que vivem. Esse é o jequitibá rosa. Jequitibá rosa. O outro que caiu também era dessa mesma espécie, rosa? Sim. Então quer dizer que esse aqui ainda vai crescer mais. Vai muita coisa, porque né? Elas são árvores centenárias, né?
igual você falou, ainda tem muito mais outras, né? Tem. A gente vai ter oportunidade de mostrar no momento, né? É, porque é muito grande, num dia é pouco. Né? A gente tinha que estar com guia aqui para mostrar tudo para nós, né, Adriana? Sim. Mas em outra oportunidade a gente vai vir mais vezes aqui, né? Você vai voltar, né? Se Deus quiser, gente. Aí, ó, o que a gente tá voltando agora, ó. Tudo bem arrumadinho, a passarela aqui, ó. E vão seguir mais para frente aí para mostrar mais coisas para vocês. Então, tem outros pontos de visitação aqui que fazem parte do roteiro, que é a Cachoeira do Candinho, Cachoeira do Bom Será. É um ponto bacana também para se parar, né? Porque a pessoa quer almoçar, né? Em São João do Jacutinga tem um restaurante do Clóvis, restaurante da Dona Tereza, comida típica mineira, uma delícia. Então, tem muita coisa para passear aqui, muito lugar para visitar. E nós vamos continuar mostrando nos próximos vídeos. Isso aí vai ser o episódio 1 para vocês, né? Mas vai ter muito mais ainda. Aí, gente, é isso aí, ó. Aí a gente vai deixar tudo na descrição, os contatos lá. Aí se vocês gostaram do vídeo, vocês vão lá, você compartilha. Você se inscreve no canal, tá bom? Tudo de bom pra vocês. Um grande abraço e até o próximo vídeo, hein? Tchau. Tchau pra vocês. Fiquem com Deus, hein?